aqui é o Marcel aqui. Hoje eu tô aqui na Ladeira do Amendoim, aqui em São Tomé das Letras. Esse local aqui é muito famoso pelo mistério que tem nele, né? Você coloca o carro na parte de baixo e o carro sozinho sobe. Eu vou mostrar algumas cenas aí pra vocês verem que louco que é isso aqui. Eu vou fazer uma filmagem aqui também com drone, fazer um FPV e mostrar pra vocês na filmagem por cima o carro subindo uma ladeira desligado. O carro desligado sozinho subindo a ladeira. Realmente é muito louco, vale a pena. Fique aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar, beleza? Estamos na caverna do Carimbado, né? Um dos salões dessa caverna é aqui embaixo. Eles falam que são Machu Picchu, aí já é uma coisa que eu não posso estar afirmando com estudo, com nada. Tá cansado aí, Ivens? Sem boné. Ah, o boné que te dá forças para subir? Já andaram 15 quilômetros dentro dela, a escola de Sargento das Armas, e não conseguiu achar o final. E dentro disso daí eu acho que tem um contexto todinho de um mistério mesmo. Porque 15 quilômetros andar dentro de uma caverna e o ar começar a ficar muito rarefeito e a pessoa ter que vir embora, e o exército ainda, é uma coisa que é séria, né? Ela ainda vai ser lapidada, essas pedras. É uma das pedras mais antigas que existe no planeta. Elas são sedimentadas uma posta sobre a outra. Então isso se torna uma bateria natural. Aqui, os minerais dessa pedra são vários. Caso, se você passar o ímã no chão, você pega a pedra. Estamos aqui na ladeira e vamos fazer o teste agora. A Gláucia vai mostrar agora o carro subindo sozinho. Ela soltando o freio, deixa o carro em marcha lenta e o carro simplesmente sobe a ladeira. Meu, até o ônibus sobe. Olha, teste com ônibus. Nossa, ônibus lotado, cheio de gente. Então dizem que é ilusão de ótica também, né? Que parece ser uma subida, mas na realidade não é. Realmente você olha, você tá descendo realmente. Quando a gente anda pra cá, ó. Quando eu ando, eu estou descendo, a gente percebe que tá descendo. É muito louco. Você acaba ficando confuso. É algo confuso, porque você vê que você está subindo, mas está sendo puxado. É muito legal, galera. Realmente vale a pena vir aqui para conhecer a Ladeira do Amendoim. Olá, pessoal! Olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, pessoal, dois lugares muito misterioso aqui na cidade de São Tomé das Letras. Mas antes de falar esses lugares, olha só que bacana. Estamos aqui bem na entrada da cidade, ó. Tem um casalzinho ali, a moça vai tirar foto do rapaz, ó. Ele pulou a cerquinha, ó lá, fazendo pose aí. Essa aqui é a estátua de São Tomé, né? A estátua de pedra de São Tomé. Fica bem na entrada. Bem-vindos a São Tomé das Letras, é o que diz o portal. E aqui, pessoal, se vocês ainda não conhecem a cidade de São Tomé das Letras, eu tenho alguns vídeos que eu fiz aqui do local, né? São Tomé das Letras, a cidade de pedras. Eu vou deixar aqui em cima para vocês uma notificação de um vídeo que eu fiz mostrando os pontos turísticos aqui desse local. Vale muito a pena. Na hora que terminar esse vídeo, você volta aqui, aperta, que eu tenho certeza que vocês vão adorar cada detalhe que eu mostro aqui da cidade, beleza? Vou fazer uma voltinha aqui, galera, e falar para vocês. O primeiro local misterioso que eu quero falar para vocês é a famosa Gruta do Carimbado, onde acreditam que ela interliga com a cidade de Machu Picchu, no Peru. Olha que louco, pessoal. Vou mostrar também a famosa ladeira que desafia a lei da gravidade, a Ladeira do Amendoim. Nessa ladeira, pessoal, você estaciona seu carro lá embaixo, desliga o motor, põe em ponto morto e abaixa o freio de mão. Quando você abaixa o freio de mão, acontece algo muito louco. O carro, ao invés
de descer, o carro sobe. É isso mesmo. Fique aí que eu vou mostrar no final disso aqui, beleza? Olha isso, galera. Rapaz, que louco. É um correguinho passando aqui pelas montanhas de pedra, né, cara? Meu, você vê que é um... Realmente é um... E tem uma forma de outro mundo esse local, né? Parece que você tá... Parece que eu estou voando em outro mundo. Todo feito de pedra, né? A geografia aqui é muito diferente. É muito bacana, galera. E aqui, ó, tem um laguinho aqui. Pessoal, eu estou muito distante daqui. Eu estou sentadinho na minha cadeira, com meu óculos de realidade virtual e vendo tudo que a câmera do meu drone está vendo. Olha que interessante. E essas arvorezinhas? Cara, a impressão que a gente tem é que as árvores são grandes, né? Olha só, a gente não tem como ter, a gente não tem referência do local. Realmente, como é um local bem diferente, você acaba se perdendo em tamanhos, nos tamanhos das coisas. É muito interessante. Vamos passar por aqui, ó. Tem uma flechinha azul aqui à esquerda. E essa aqui é uma flechinha... Opa, opa. Cara, tem uma flechinha aqui, ó. O que, que será? Meu, será que leva algum... É aquelas flechinhas de mapa do tesouro? Deve levar alguma... Né? Algum pote de ouro. Vamos seguir a flechinha. Quem sabe, né? A gente encontra alguma coisa interessante aqui. Vambora, galera. Bom, pessoal. Eu quero mostrar pra vocês a Gruta do Carimbado. Esta gruta está localizada a 5,5 km de São Tomé das Letras. Ela ficou muito famosa no Brasil depois que a Rede Manchete, produziu uma minissérie chamada Filhos do Sol. Isso foi no ano de 1991, faz tempo, hein? Muitos de vocês aí não vão lembrar, certeza. Eles se inspiraram em uma das lendas aqui da gruta, onde diz que os incas saíam de Machu Picchu por uma caverna e chegava aqui na Gruta do Carimbado, cara. Olha que legal. Isto explicaria como os incas que habitavam os Andes, né? Naquela época, desapareceram de Machu Picchu. Olha que louco, galera. E olha só isso aqui, cara. Literalmente aqui, ó. Passando aqui. Olha, cara. Que louco esse voando inclinado. Me deu até vertigem agora. Vocês viram? Rapaz, só o drone, só o FPV... para proporcionar uma sensação tão gostosa dessa. Ele, você viu, passei ali inclinado no local, muito bacana. Que é isso aqui? Que é isso aqui? Vou chegar pertinho, cara, é um lago, cara. Meu, aqui, como eu disse para vocês, aqui é uma região muito diferente. Você literalmente parece que você tá voando em cima de outro mundo, cara. É bem diferente mesmo, olha que louco. Fazer a voltinha aqui, ó. As árvores são tipicamente, são bem diferentes também, né? Pessoal, a distância daqui até Machu Picchu é de 4,000 km. Eu vou mostrar para vocês o mapa agora. Dá uma olhadinha nesse mapa, ó. Ponto A é São Tomé das Letras e ponto B é Machu Picchu. E essa aqui é a cidade de Machu Picchu. Então, eles acreditam que essa caverna atravessa todo o Brasil e chega até o Peru. Olha que interessante, galera. Muito bacana. Calma que ainda vou explicar mais coisas para você a respeito dela. Vocês vão entender o porquê eles acreditam nisso. Vamos chegar mais para cá? Bom, pessoal, sabe-se que os incas, eles faziam tudo o que eles faziam, era de ouro. Né? Eles construíam muita coisa de ouro. E os espanhóis, quando chegaram lá, viram tanto ouro e começaram a procurar na região onde tinha ouro, né? E eles não acharam ouro na região. Então eles ficaram com aquela dúvida, da onde os incas traziam tanto ouro, né? Foi aonde que... E essa história cai, né? Justamente com... Eles passavam essa caverna, chegavam aqui em Minas Gerais e traziam ouro de Minas Gerais. Olha que interessante, cara. Muito bacana essa lenda, né, galera? Vamos passar por aqui. Opa, descer aqui, ó. Opa, passei pertinho da árvore. Vambora, vamos continuar. Cara, é muito legal essas lendas, pessoal. Vou passar por aqui. Vou contar mais algumas coisas para vocês. Os místicos, eles acreditam que essa gruta ela pode ser um portal para outras dimensões. Né? Ou pode ser também um portal para Machu Picchu, né? A gente pode falar também. E também se diz da existência de uma civilização intraterrestre que tem acesso pela gruta. Eles acreditam que tem uma cidade embaixo da Terra. Né? Então muita gente acredita nisso. E essa entrada da gruta é a entrada para essas cidades. Então, realmente é muito bacana, né, galera? Vamos passar por aqui, ó. Nós estamos chegando bem na entrada da gruta agora. Mas eu quero pegar
bem na frente dela, tá vendo? Do outro lado, você vê ali do outro lado, tá vendo? Ali já é a ladeira do amendoim. Logo, logo eu vou mostrar bem de perto pra vocês. Espera um pouquinho. Eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Fazer a voltinha, ó. Tá vendo? Eles lacraram a entrada, ó. Colocaram umas pedras gigantes na frente pra ninguém passar. Tá vendo as placas aqui, ó? Tudo, tá tudo interditado, tá vendo? Gruta do Carimbado, interditado. Mas nós vamos passar, né? Com o drone nós vamos tentar passar aqui. Vamos chegar aqui por aqui, ó. O pessoal pula aquelas pedras, acaba chegando até a gruta. Mas na gruta não tem como entrar. Então eu vou mostrar pra vocês agora. Pessoal, eles acreditam que essa gruta chega até Machu Picchu porque ninguém conseguiu chegar no fundo desta caverna ainda. Até o exército tentou, ele foi a 15 quilômetros de adentro com equipamentos de oxigênio, com todos os equipamentos necessários e não conseguiu ir até o fim da gruta. A gruta ela tem vários locais onde ela se estreita bastante, ó, a família descendo, tá vendo? Tem vários locais onde a gruta se estreita e depois ela se alarga. E tem uma outra curiosidade, que é um nome. O nome Carimbado vem do fato das pessoas que visitam a gruta sair todo sujo lá de dentro, pois as paredes da caverna são muito apertadas e as pessoas acabam se sujando com barro, né? Ou argila, como pode dizer. As pessoas saem de lá carimbadas. Olha que interessante. Então o nome vem disso, Carimbado. Olha só, interdição da gruta, tá vendo? Não pode mais. E aqui, pessoal, vou mostrar para vocês agora a entrada da gruta do Carimbado. Tá vendo? Tudo lacrado, ó. Tá vendo? Eles colocaram até aquela cerca. Olha só que bacana, galera. Fala que isso não é um mistério isso aqui. Por que eles fecharam esse local? Por que o exército veio aqui e fechou o local? Eles dizem que o exército diz que é um local muito perigoso pra, aqui para as pessoas. Pois você vai não tem muito, que não tem fim. Né? Então é perigoso. É um mistério como todos os outros, como o mistério da pirâmide do Egito, né? O Egito tem seu mistério, a Ilha de Páscoa, o Brasil tem a Gruta do Carimbado, né? Que tem todos esses mistérios que cercam esse local. Realmente vale muito a pena vir aqui conhecer, pessoal, muito legal mesmo. Vamos chegar aqui pertinho. O que é isso aqui? Ó? Um negócio azul, parece um portão aqui. É um portão, mas pra onde tá levando esse portão? Deixa eu chegar mais perto aqui. Ah, cara, não, tá tudo quebrado. Ah, entendi, tá tudo quebrado aqui, ó. É um portão, tá vendo? Tudo quebrado, tá? Só sobrou o portão. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês a famosa Ladeira do Amendoim. A Ladeira do Amendoim fica a 400 metros da Gruta do Carimbado, né? É bem próximo. Por isso força muito o mistério que existe nessa ladeira, né? Vocês já ouviram falar a respeito de ladeiras gravitacionais? Meu, no Brasil existem exemplos desses fascinantes locais. E aqui é um desses exemplos. Aqui as coisas funcionam ao contrário. O carro, ao invés de descer, sobe, aparentemente puxado por uma força invisível, desafiando a lei da gravidade, galera. Olha que bacana. E olha só isso aqui, ó. Olha só, galera. Tá vendo? Uma casinha, tô vendo uma placa lá dentro. Mas olha que interessante. Como que a pessoa entra aí dentro? Não tem porta. Tá vendo? Não tem porta ali, ó. Uma pessoa, será que a pessoa entra por baixo da terra? Que louco! É, realmente, ó, por que o pessoal fez aqui no meio aqui dessa montanha de pedra? Fez umas casinhas, tá vendo? A casinha toda feita de pedra São Tomé. E você olha aqui, ó, todo cercado com cercas elétricas, tá vendo? E não tem como entrar. Ué, que coisa estranha. Bom, mais um mistério aí pra gente colocar, né? O que será isso, né? Bom, pessoal, como eu estava dizendo, a Ladeira do Amendoim é um lugar, no mínimo, muito curioso. Os veículos aqui, você desliga os motores deles e eles sobem a ladeira. E este fato fortalece a crença da existência de um grande campo magnético na parte subterrânea da cidade, galera. Isso também seria responsável pelas aparições de OVNIs. Eles dizem que os objetos voadores vêm aqui por causa desse magnetismo que existe na cidade. Olha que bacana, galera. E aqui, pessoal, essa aqui é a famosa Ladeira do Amendoim. Olha só que bacana. A ladeira, ela começa do ônibus para baixo. Tá vendo o ônibus ali, ó? Do ônibus para baixo já começa a ladeira. Olha só, pode ver, é uma descida, ó. Você literalmente é uma descida. Olha que bacana. Vamos chegar mais pertinho. Eu quero mostrar aqui para vocês. Vamos chegar mais perto aqui. Aí, olha só, passar aqui pelo mato. Olha só, atravessar aqui, ó. Quero chegar do outro lado. Quero chegar do outro lado para mostrar para vocês.
Peraí, aí, aqui, ó, tá vendo? Ela começa ali, ó. Atravessar aqui, ó. Passar essa mata, tá vendo? Os carros, ele fica todos em fila, ó. Ali era a pedreira que agora já está desativada. Então a entrada da pedreira desativada é aqui. E aqui, ó, vou atravessar. Tá, ah, tá. Ali, tá vendo? Ali a entrada onde nós fomos, onde tá as placas da gruta do Carimbado. Aqui, aí, aqui é o começo, onde você deixa o carro, ó. Vou atravessar aqui, ó. Bom, galera, seja qual for a explicação que se dá para esse fenômeno, sim, acontece. É só você vindo aqui para você ver com seus olhos. Aqui, São Tomé, você tem que vir de ver para crer. Ver para crer, né? Como dizem. E São Tomé é isso, cara. São Tomé, você tem que vir aqui para você ver para crer. Olha só, cada um tem a sua vez, né? Tá vendo o carro tá esperando? Esse carro aqui, ó. Esse Jeep é da Glaucia. Tá vendo a ladeira do Amendoim? A partir dessa placa, o carro começa a subir. Né? E esse aqui é o carro da Glaucia. Ela está esperando o momento certo para poder subir. Vamos esperar ela subir, né? Vamos ver se tem carro lá, tá vendo? Eles vão um por vez, ó. Um vai descendo, o outro subindo, tá vendo? Agora já acho que já tem um espaço para ela ir. Vamos ver se ela vai agora. Bom, pessoal, após essa placa marcada aqui, você desliga seu carro, põe ele em ponto morto, solta o freio e deixa a mágica acontecer. Olha isso, galera. Fala para mim, olha o mistério. O carro, os dois carros subindo a ladeira acima, tudo desligado, tá vendo? Ela tudo desligado, ponto morto e o carro subindo, ó, literalmente subindo. Fala pra mim se não é algo misterioso demais. Ué, ela tá dando tchauzinho ali, ó. É a Glaucia. Aí, opa, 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 o cachorro aqui, ó. Ela tá tentando me avisar do cachorro. Ela tentando me avisar que o cachorro tava querendo pegar o drone, cara. Quase, hein, meu? Rapaz! Meu, mas vocês viram que coisa misteriosa? Fala pra mim se não é algo muito diferente de tudo que você já viu, assim, algo bem diferente mesmo. E essa ladeira, existe outra aqui em Minas Gerais, né? É, especificamente em Belo Horizonte, tem uma bem no centro da cidade ali. Vou mostrar pra vocês agora umas fotos pra vocês dar uma olhadinha. Olha só, essa rua aqui você põe o carro e ele faz acontece o mesmo fenômeno. Ele sobe ao invés de descer, tá vendo onde tá o carro parado ali, ó? Ele sobe. Literalmente, e vou falar para vocês mais uma, é o nome daquela ladeira ali em Belo Horizonte, é Ladeira do Amendoim. Foi dado esse nome graças à ladeira do Amendoim aqui de São Tomé das Letras, né? Muito bacana. E pessoal, existe uma explicação científica para esse fenômeno, tá? O nome chama ilusão de ótica. Graças ao entorno onde essas vias são localizadas, temos a impressão que as coisas acontecem ao contrário. Está relacionado com as perspectivas e as nossas referências visuais. Olha que interessante. E vocês, pessoal, o que vocês acham? É magnetismo ou apenas uma ilusão de ótica? Comente aqui embaixo. Comente aqui o que vocês acham que faz o carro subir ao invés de descer, beleza? Abraço a todos vocês, muito obrigado. Até o próximo voo. Tchau, tchau, até mais.